estamos em Sete Lagoas, a cidade dos Lagos Encantados, no segundo CEV Gerais. O evento destinado à gastronomia e à bebida artesanal. Vem comigo que depois eu te explico. Pelo segundo ano consecutivo, acontece na cidade de Sete Lagoas, no interior de Minas, o CEV Gerais, evento voltado para os apreciadores das cervejas artesanais. Com entrada gratuita, a festa reúne não somente os rótulos das cervejarias mais conceituadas no mercado, mas também oferece shows, cursos cervejeiros, gastronomia, dentre outras atrações. 16 cervejarias, 80 marcas, 6 bandas e muita comida boa. Preparem o fôlego, porque a partir de agora eu levo vocês para dentro do CEV Gerais. Estamos aqui com o Denilson, um dos organizadores do CEV Gerais, esse evento aí que já entrou para o calendário de festividades Sete Lagoas. Tudo bem, Denilson? Tudo bem, boa noite, Janinho. Parabéns pelo evento. Obrigado. Fala um pouquinho pro pessoal de casa, o que que acontece no CEV Gerais? Já é o segundo ano, né? Isso, o segundo ano. O CEV Gerais é um festival de cervejas, são 16 cervejarias, mais de 80 rótulos. E é um evento é um entretenimento, para trazer a família, trazer os amigos, boa música e uma boa cerveja. Por falar em boa música, o evento não é limitado à cerveja. Ele começa aí na parte do almoço, 11, meio-dia? 11 horas. E vai até que horas? Até as 23 horas. 23 horas. Durante esse período, o que que acontece aqui de entretenimento? Durante o evento, tipo assim, tem as partes dos restaurantes que a gente sempre dá o privilégio de convidar os restaurantes da cidade para participarem do evento. Tem a parte kids, que a família pode trazer as crianças para poderem brincar em vários brinquedos. E você tem uma programação de bandas aí? Quantas tem bandas? Tem uma programação de bandas. Seriam 5 bandas, mas a gente acabou colocando uma atração extra. Então, 6 bandas. A partir de 11h30 começou a primeira banda e 10h30 finaliza o evento. Agora, com a sexta banda. As bandas que estão aqui, tem Michamp, tem No Label, o que mais? Só bandas regionais de primeiríssima qualidade. Tem as bandas regionais e como está ganhando uma proporção assim... Além de Sete Lagoas, está vindo muita gente de Belo Horizonte. Inclusive, o último evento que nós fizemos aqui, 35% foi turista. A gente trouxe dessa vez duas bandas de Belo Horizonte também, que é o Black Dogs e o Seu Madruga. Dentro, junto com essas duas bandas de Belo Horizonte, as outras 4 daqui de Sete Lagoas, bandas já conhecidas, renomadas e que tem uma boa aceitação do público. Mas bandas de Sete Lagoas que não deixam nada a desejar para de fora, inclusive que fazem shows aí em todos os estados. Não, com certeza, com certeza. Tipo assim, a gente queria até colocar mais bandas na cidade, porque tem muita banda boa, muita banda que ajuda a gente a fazer o evento com divulgação. Só que a gente sentiu que podia trazer um público de Belo Horizonte. Por isso acabou sendo um planejamento de marketing da equipe, né? Para poder trazer essa turma de Belo Horizonte para curtir esse evento. Me fala os números do evento. Vocês estão esperando hoje aí quantas pessoas? A gente calcula que gira em torno de 10, 12 mil pessoas aqui. Rotativa, tipo assim, sempre sai. Tipo assim, 11 horas da manhã começou o evento, já tinha gente almoçando aqui, falando que tinha chá de fralda, aniversário à noite, que não podia participar do evento à noite. E o contrário, tinha gente falando que tinha algum evento à noite, algum evento de dia, que só poderia vir 5, 6 horas. E fora aqueles que vêm de dia, vai e depois volta. Tem isso também, tem gente que vem, sente o clima, sente o gostinho do evento e quer voltar. Então nós temos aí 6 bandas, não é isso? 6 bandas. Vamos aí ter em torno de... Eu li no jornal aqui que eles estavam esperando em torno de 14, 15 mil. Você está jogando por baixo. A gente faz a estrutura para atender o maior número, possível que possa absorver, né? Exato. Caso isso não aconteça, a gente tem toda a estrutura para atender quem está vindo. Então olha aqui, ó, 6 bandas, 12 mil pessoas, 16 cervejarias, mais de 80 rótulos, 6 bandas. Já falei. Ou são 12? Hã? São 12. 6 bandas.
11 da manhã às 23 da noite. Isso. Tem rugby aí? Tem jogo de rugby. Restaurantes, 6 restaurantes. E tem comida japonesa? Comida japonesa. Tem o famoso feijão tropeiro, que é a comida típica mineira. O arroz temperado. O omelete. Então quer dizer, tem para todos os gostos. Esse foi o segundo, em razão do sucesso do primeiro. Nós já podemos esperar o terceiro, ano que vem? A gente espera que sim. A gente está fazendo um trabalho não só pensando no evento hoje. A gente pensa no evento hoje, no evento ano que vem, no evento no ano... Mas os organizadores estão satisfeitos? A gente está satisfeito, sim, porque a gente é muito gostoso e gratificante. Muita gente que a gente, no dia a dia, a gente não encontra em Sete Lagoas, que é da cidade, e que está aqui e está elogiando o evento. Então, não tem pagamento melhor e maior do que você receber os parabéns, falar que a festa é boa, bacana, bem organizada, com pessoas que você convive no dia a dia. Agora a parte mais especial para o pessoal de casa. Qual é o preço do ingresso para quem quiser vir? O preço do ingresso, aí que tá. Tipo assim, isso limita muita pessoa a vir aqui. Porque o preço do ingresso não é nada, é 0,800. É gratuito. Então é evento gratuito. Denilson, parabéns. Obrigado. Tá te chamando aí, com o vídeo tá pegando. Sucesso. Ano que vem eu quero estar aqui de novo filmando, hein? Volte, eu espero que você esteja aqui. E preferência beber também, né? Com certeza, inclusive vai tomar uma aqui agora comigo. Obrigado. Alô. Esse aqui é o Cláudio Caramelo, presidente da Câmara dos Vereadores de Sete Lagoas e que está aqui prestigiando o segundo Cerveja Gerais. Tudo bem, Caramelo? Graças a Deus, tudo bem, né? Ainda mais um evento desse, né? Uma satisfação estar aqui, Julinho. Você está participando praticamente em todos os eventos públicos da cidade. Você esteve no Carnaval. Isso. Você aqui da região, do bairro da Boa Vista. Eu nasci e criado no Boa Vista, né? É um evento assim... A cidade, graças a Deus, uma coisa que não pode reclamar, essa questão da área cultural, de eventos, graças a Deus, a gente vem evoluindo e muito, graças à prefeitura, graças aos empreendedores, muito bom, a cidade está numa crescente nesse sentido, eu acho. Mas me conta um pouquinho da história do bairro Boa Vista, porque o bairro Boa Vista, onde tem a lagoa aqui, é um dos bairros de boemia mais tradicionais, um dos bairros mais antigos de Sete Lagoas. Você é nascido aqui, conta pra gente um pouquinho da história. É verdade, o bairro Boa Vista foi quem povoou ele aqui, foi cada rede ferroviária, né? Vamos ver aqui, com a vinda da rede ferroviária, os ferroviários construíram as casas no Boa Vista, né? E é um bairro, um dos mais populosos, né, de Sete Lagoas, mas é um bairro muito hospitaleiro, tem muito barzinho, muito boteco, né? E nós temos a graça de ter a Lagoa do Boa Vista aqui, esse parque náutico, que, convenhamos, poucas cidades têm um espaço igual esse, né? Muito feliz, né, de ter nascido e ser criado aqui. E é uma honra receber todos os Sete Lagoas e quem vem de fora num evento igual esse. Sete Lagoas, que muito se fala a respeito do potencial turístico da cidade. Muito se fala, mas pouco se tem feito, ou pelo menos se tinha feito, né? Você que começou a se envolver aí no seu primeiro mandato, você já se envolveu nas sessões folclóricas, na questão do carnaval. Agora você como presidente, o que esperar aí
da parte turística e das festividades do Sete Lagoas. É, na verdade, né, a Secretaria de Comércio e Turismo lá, né, que hoje está com o Bruno Violante, né, que é um jovem empreendedor, empresário, né, e realmente a gente, desde criança a gente escuta isso, Sete Lagoas tem potencial turístico, a cidade turística, e na prática a gente ainda deixa desejar. E a gente tem que ser sincero, no momento ainda nós temos dificuldade, né, até porque o país, a cidade vai ficar difícil, mas assim, eu acho que já está... Pelo menos as coisas estão pensando, por exemplo, hoje é inadmissível, tá? Você até com o prefeito, temos que reabrir o Parque da Cascata, acesso ao terreno é um ponto assim, essencial, a gente tem que lutar por essas coisas, mas com toda sinceridade, ainda estamos devendo. Você falou ainda devendo também em razão do momento financeiro que a gente está passando, e acaba que os empreendimentos turísticos ficam em segundo plano. Tem saúde, tem segurança, mas aí tem se percebido muito interesse da iniciativa privada em realizar esse evento, como é o caso aqui. Nós até conversamos com o Denilson, um dos organizadores, e agora estamos notando agora uma aproximação entre a iniciativa privada e a pública. Graças a Deus. É uma via? É verdade, Juninho. Acho que a solução está por aí. Nós estamos, né, somos muito felizes de ter pessoas como o Denilson e outras pessoas, né, que entram nessa área, são daqui, dedicam, né? E a prefeitura, nesse momento, está de porta aberta a esse diálogo, né? Esse diálogo é importante. A gente sabe quem ganha é a cidade. É bom o empresário, né, ter o lucro dele, a prefeitura ter o evento, a população ter, por exemplo, um sábado igual esse, ó, a gente está em casa e tal, lugar que pode trazer a família, trazer as crianças para brincar. Então, assim, isso tem que ser valorizado mesmo, tem que ser empenhado mais, cada vez crescer mais. Esse evento, por exemplo, aqui, sem modéstia, não é porque eu estou aqui não, é para mim um dos melhores de Sete Lagoas. Não. Pela organização, pela a participação, eu acho assim, é muito bem feito mesmo. Hoje se fala em cerveja artesanal pelo país inteiro, e Sete Lagoas, nós já fizemos até outros programas a respeito, tem uma safra de artesãos fabricando cervejas invejável, né? Cabe a iniciativa pública oferecer espaço para esse pessoal apresentar. É verdade, eu tive em Poços de Caldas, né, um seminário lá. E lá eles falaram, né, do pessoal de Sete Lagoas que pode negar a cerveja, né, esse próprio evento, o Danilson falou, nós estamos organizando em outras cidades também. Então, assim, graças a Deus nós temos essas pessoas aqui e realmente o caminho até pela crise é essa parceria entre poder público e poder privado, né. E a gente tem que entender o seguinte, as ações têm que ser voltadas para a melhoria da nossa cidade, que nós gostamos tanto, nós vivemos aqui, aqui nós queremos criar nossos filhos, nossas famílias estão todas aqui, então a gente, tendo as condições da gente, cada um der sua parcela, nós vamos melhorar. E nada melhor do que viver bem e usufruir aqui. Justamente. Né? Se proporcionar ao cidadão de Sete Lagoas, que é uma cidade... As pessoas acham que aqui só tem Sete Lagoas. Sete Lagoas é só entrada. É só entrada. Nós temos Serra de Santa Helena. Nossa Senhora. Nós temos Gruta Rei do Mato. Museus. Museus. É. Né? Gente bonita. Gente feia. Gente para tudo quanto é gosto. É verdade, é verdade. Um povo hospitaleiro, um povo educado. Bons restaurantes. Então, assim, a rede hoteleira, né, cresceu muito. Então, assim, a nossa... Eu acho que nós estamos no caminho certo, a gente tem que ter paciência, mas igual eu te falei, volto a falar, acho que cada um, dando sua parcela, eu como vereador, como presidente da Câmara, você como empresário, como da imprensa, levando a notícia, a informação. Ontem teve a entrevista sobre o festival de inverno que a prefeitura vai fazer, e eu falei, agradeci muito a imprensa, o tratamento que eu estou recebendo como presidente. Porque estão levando informação, olha que quem criticar eles criticam, olha que os jovens. Isso é importante até para o crescimento da gente. E eu queria aproveitar então esse espaço que você deixasse aí para as pessoas, não só sobre o evento Cerveja Gerais, mas o que Sete Lagoas tem de oferecer para as pessoas de fora e o que vem aí na agenda. Você falou no festival de inverno, nós tivemos o Caldo da Lua semana passada. É verdade. O que mais? Nós temos muita coisa, Juninho. O pessoal do teatro está organizando outro festival de teatro. Vai ter o aniversário da cidade, que é 150 anos, vai ter show grande, Juninho. Gente importante, algumas empresas, como a Brenã, vão patrocinar a vinda de artistas. Não posso citar aqui agora, senão eles me matam, mas vai vir artistas. Mas vai vir coisa boa, povo. De graça. Entendeu? Então é muito importante essa integração. E assim, eu posso falar tanto a Câmara como a Prefeitura e os vereadores, todo mundo movimentando para a gente melhorar cada dia. O ideal é que nós tenhamos aí a parceria do poder público, da iniciativa privada e dos cidadãos, que se não vier prestigiar... Não, se não tem evento sem a população, né? É isso que eu vou dar, por exemplo, ó, sábado à tarde, como eu te falei, quando o pessoal está em casa, traz a família, traz a criança, pode encontrar
toma cerveja, a criança pode brincar no parque ali, outro pode dar uma caminhada na lagoa. Exatamente. Então aqui, volto a falar, assim, são poucas cidades, né, que tem um espaço igual esse que nós temos aqui e a gente tem que aproveitar. Então você, como autoridade máxima do evento aqui hoje, eu queria que você convidasse o pessoal para vir em Sete Lagoas, quem está assistindo de outras cidades. Gente, é uma honra receber em Sete Lagoas. Quem gosta da cerveja, quem não gosta da cerveja, tem música boa, tem mulher bonita, tem espaço para caminhada, tem espaço para criança brincar. Venham divertir, que vocês vão gostar muito e serão muito bem recebidos na nossa terra. Presidente, muito obrigado. Um abraço. Bom proveito aí. Um abraço a todos. Pegamos aqui o Léo Ferreira saindo do show, desceu do palco agora. Tudo bem, Léo? Tudo bem, Juninho. Showzaço, hein, cara? Tá? Beleza? Me fala um pouquinho aí, como é que foi tocar nesse evento de cerveja? Cara, eu tô vindo, esse é o segundo que eu faço em menos de um mês. A gente foi pra Ponte Nova e estamos fazendo aqui agora com a banda. É mágico, né? Porque uma que eu sou fã de cerveja. Você é bebedor de cerveja? Sou Como fã. É que é a sensação de estar tocando aqui em cima e o pessoal bebendo lá embaixo? É a pressa, né? É difícil. É, mas fazer música pra galera que tá bebendo é muito gostoso, porque o pessoal tá apreciando cerveja, não tá simplesmente bebendo. Degustando. Tão degustando. Aí experimenta uma, experimenta outra, experimenta outra. Isso é muito legal, cara. E misturando isso com música e comida. E gente feia, gente bonita, gente alegre. O negócio é o seguinte: onde tem cerveja não tem gente feia. Não, né? não tem não. Tem gente pera, pouco tonta. Tem gente. É, tem uns chatos, né? Que não bebem. Aí vai acompanhar, por exemplo, minha namorada não bebe. Aí tem que. Né, ela tem que me aguentar, pelo menos. Mas me fala um pouquinho de sua carreira, cara. Você que começou aqui na região, hoje é uma referência, né? Tocou aí nos pubs da cidade. A gente toca. Como é que tá aí sua carreira? Hoje você tava tocando em banda, mas você tem carreira solo? Quais são os seus projetos? A Michape, que foi o projeto do Cervejas Gerais, e ela toca em todos. Onde chamar a gente vai, inclusive. Tem o Léo Ferreira Oficial Banda, que aí eu toco com a banda. E tem o Léo Ferreira Pocket. Você também fez um. Tem pra todo tipo de freguês, né? Porque é legal, porque às vezes você tem um cliente que é tão seu cliente que ele não tem condições, por exemplo, de chamar a banda. Aí você vai sozinho, você vai com. Fernandinho, você vai com um baixista, um tecladista, você vai com saxofone. Entendi. Mas a Mechapa é o projeto mais interessante que a gente tem até hoje. Porque é uma mistura, a gente mistura músicas, a gente mistura ritmos, a gente mistura. O show novo agora tem Ludmilla, por exemplo. Então é bem pop. Bem pop. Né? Que bem aí dá pra, como diria o Falsão, pra enterra casamento. Isso. Toca isso. A gente vai agradar, a gente vai tentar agradar a todas as idades, todos os gostos musicais e tudo. A gente e como é que tá o repertório dos seus três projetos? Tem diferença? Não. A diferença dos três é o seguinte. O Léo Pocket é o mesmo Léo Banda. Uhum. Porque aí eu só vou acrescentar bateria, essas coisas. O Léo, a Mechap não. A Mechap mistura igual a gente falou, de Ludmilla. De Ludmilla Queen, igual a gente tocou hoje, Engenheiros do Havaí, Queen, na mesma canção. E você tá aí há quanto tempo já de carreira, cara, no meio musical? Cara, eu tenho 15 anos. Eu te acompanho muito desde a época de Opinião, muito te via no Opinião, né? Era Léo Ferreira dos Compassos, uhum. Era uma banda bem legal também. Eu não também. Vou falar há quanto tempo, senão o pessoal vai achar que eu tô velho. E aí eu... Semi-novo. Mas e aí? Cara, como é que tá a sua carreira? Eu tenho 15 anos, né? Então, chegou a gente tá numa fase de descobertas, então. Tem uma galera já vindo, né? A galera que tá começando em Sete Lagoas. Eu sou de Caetanópolis, o guitarrista é de Curvelo, o baixista é lá do norte. E a gente se encontrou, e é esse encontro, a música é esse encontro. Eu tô te achando muito mais maduro no palco. É. Você era um cara mais cru. Aos fãs. Aos fãs. O Didi é o baterista do mundo. Vem cá, muda. É o melhor baterista do mundo. Como é que tá o evento aí, Didi? Você viu? Que bacana que tá. Tá gostando? Tá lindo. Você tá tocando aí? Você me viu tocando? Eu tive com o Bom Malfi aí, mas, gente... Já tocou? Não, corta. Corta. Didi, gente. Corta e faz outro. Pessoal, mas eu tava te falando que eu tô te sentindo muito mais maduro do palco. Você sempre foi um cara alegre, de vibração, mas você tá um cara muito mais músico. É, eu coloquei a música agora em destaque, né? Quando a gente é novo, a gente coloca o talento, você coloca o talento, você coloca o que você estudou. É claro que a gente vai
a gente estuda você muito. Você curte de uma forma mais irresponsável. Hoje eu já tô mais responsável, de certa forma, porque a gente ainda tem essa coisa de beber, né? Tem essa coisa de... Mas tá curtindo, mas preocupado com a carreira. Preocupado com tudo, preocupado com o instrumento, preocupado com quem tá na sua frente. Por isso que eu não gostei de repertório na minha frente. Porque isso, eu corto meu contato visual com o meu público. Então eu acho que o público é... Eu não acho não, eu tenho certeza. O público é tudo. Mas essa aí, essa questão de preocupação, você não tem não. Qualidade você tem de só. É só deixar a música seguir. Léo. A música nos leva. Obrigadão. Um abraço. Cara, que parabéns. Que especial fazer isso aqui agora. Mr. T, quem não conhece o Mr. T lá da Muzirama FM, um adorador, um conhecedor do rock. Tudo bem, Mr. T? Tudo bom, é um grande prazer estar aqui com vocês. Sempre, sabe, esses eventos, sabe, gosto mesmo de participar e circular, conhecer as novas amizades também, sabe. E é um grande evento que está sendo realizado aqui. Você está há quanto tempo no Brasil? Cheguei no Brasil, a primeira vez foi em 67. Morei lá no Rio, depois voltei para os Estados Unidos para terminar mestrado em microbiologia, quem diria, sabe? Biologia acabou. É. Mas voltei para Rio de Janeiro, de Kombi, dos Estados Unidos, de Kombi. Para Rio, fiquei lá até 73, quando eu vim para Sete Lagoas e no Largo Sete Desde Lagoas. Desde 73? Desde 73. O que Sete Lagoas tem que o resto do mundo não tem? Já morei em seis países diferentes, sabe? Então, o que Sete Lagoas tem, que muitos lugares não têm, calor humano, é uma cidade com povo que é acolhedor. Realmente. Essa cidade, eu não largo mesmo, é o meu lar, eu zelo por ela, eu amo ela, eu xingo ela também você quando não, merece. Você não é mais americano, você é América Lagoano. Eu sou sete lagoano com americano. América Lagoano. Eu sou cidadania, eu tenho cidadania sete lagoano duas vezes aqui. Realmente. Já ganhou. Agora você mexeu com microbiologia e hoje foi parar na rádio. Exato, exato. Como é que isso aconteceu? Quando eu fiquei sabendo que Geraldo Padrão ganhou o canal de FM em 1980. Então enchei o saco dele 2 anos para realmente fazer... Você pediu, você bateu na porta? Exatamente. Em 80? Começou em 78. Então 2 anos eu estava batendo na porta dele, sabe, para... ter um programa de rock and roll, sabe, na Muzirama. Quando a Muzirama entrou 26 de abril de 1980, eu entrei ao vivo do dia que Muzirama foi ao ar, ao vivo. Então, Mr. T, nas balanças da noite, está a marca registrada, eu acho, aqui em Sete Lagoas, entendeu? Então,
Depois eu fui para Belo Horizonte para trabalhar na Rádio Terra, fiz o programa O Rock que é a Terra, não esqueceu. Em 87, aqui no Brasil, a economia estava nos cocuyas. Então voltei para os Estados Unidos, fiquei lá 22 anos. Então, com a missão e a meta. A missão era para formar a minha filha na faculdade. Ela formou em maio de 2009, novembro de 2009, com a missão cumprida e a meta cumprida quando eu voltei aqui em novembro de 2009. Aí voltou para a rádio. Voltei para a rádio 5 anos atrás. Agora você gosta de rock. Adoro, sabe, eu escuto qualquer tipo de música, mas para comprar discos e tudo mais, sabe, o prato predileto é rock and roll e blues. E o pessoal que tá em casa, qual é o horário do programa do Mr. T? O horário de Mr. T é sexta, sábado e domingo, 22h15, e realmente eu agradeço a audiência. A Rádio Muzirama. A Rádio Muzirama. E além disso, tenho uma audiência internacional através do Internet, Facebook. Exato. Facebook também, sabe? Então, pessoal de casa, é só procurar Mr. T no Facebook. É T-I Thompson, T-H-O-M-P-S-O-N. T Thompson. Down Mr. T nas balanças da noite, sempre, sexta, sábado, domingo, para fazer a cabeça da galera, pegar aquela viagem sem pagar a passagem. Pode criar a massa total. Agora nós vamos conversar com o Cristiano, que é um dos artistas principais do evento. Quem bebe, né, Cristiano? Consumidor. Consumidor. Somos consumidores. Você está gostando do evento? Maravilhoso. Juntou as três coisas melhores do mundo. Cerveja gelada, rock and roll e gente bonita. Ué, então nós estamos no lugar errado. Precisa de lugar melhor aqui nessa hora. Você veio ano passado? Vim. O que você achou do ano passado para esse ano? Esse ano melhorou. Tá melhorando. É lógico. É o que acontece sempre, é pegar os erros que houveram no ano anterior e melhorar nesse ano. Você que vê com sua família. Vim com minha esposa, com os amigos. O ambiente é saudável? 100% agradabilíssimo, gente boa, não teve confusão nenhuma. É um ambiente familiar que nós precisamos na nossa cidade. Isso que eu ia falar. Santo Agosto, muito se fala em polo turístico, mas tem pouca festa, tem poucos eventos realmente voltados para a população. Justamente. E quando tem, tem que vir. O problema de Santo Agosto é isso. Nós temos que aprender a valorizar os nossos eventos. Porque a maioria do pessoal aqui não valoriza. Reclama e não vem. Reclama e não vem. E não é obrigado, eu não bebo. Não é obrigado a beber, não. Justamente. Já tem sanduíche. Tem tudo. Tem tudo. Tudo. Vamos aproveitar o evento da nossa terra, feito por gente nossa. E quem é de fora pode vir também. Manda um recado para quem não é de Sete Lagoas. Tem que baixar aqui. Quem não é de Sete Lagoas, vem para agregar, porque vai ser muito bem recebido. Com certeza. Santo Lagoa é maravilhoso. Coração de mãe, sempre cabe mais um. Com certeza. Cristiano, bom proveito aí. Eu agradeço, Juninho. Obrigado pela atenção. Prazer, valeu. 100% do show. Valeu. Esse foi mais um programa Entre Linhas, hoje dedicado ao segundo Cerveja Gerais. Espero que você de casa tenha gostado. E agora é minha vez de tomar uma cervejinha e degustar o que há de melhor aí em Sete Lagoas. Tchau. Centro Universitário de Sete Lagoas e região. Ele nos conta sobre o que fez para que uma instituição que até pouco tempo enfrentava graves problemas de gestão se transformasse em uma referência nacional de ensino, qualificada no mês passado com a nota 4 do MEC
em um ranking onde a nota máxima é 5. Falou ainda sobre o que realmente aconteceu no passado, quando se espalhou a notícia da possibilidade do descredenciamento do curso de Direito, o mais tradicional da Unifem. Também tocamos na questão financeira e identidade, principalmente em razão do atual momento de crise e das retiradas de incentivos governamentais para o fomento dos estudos. Verdades, mentiras, mitos e boatos esclarecidos diretamente pela boca do reitor. Tudo isso em 10 minutos e nem um segundo a mais. Reitor, ano passado o Unifem fez 50 anos. Qual a importância de meio século para essa instituição? Aí, na realidade, a nossa mantenedora, né, ao completar 50 anos, a FEM, ela consolidou ao longo desses anos o ideal de um grupo de pioneiros, que eram do Rotary, e que trouxeram para Sete Lagoas um ensino superior, sobre a inspiração do Clóvis Salgado. Eu creio que isso aí representou um marco no desenvolvimento de Sete Lagoas, porque em todos os momentos, os ciclos de Sete Lagoas, nesses 50 anos, o Unifem e a FEM estiveram presentes. Quais são hoje os números do Unifem? Nós somos uma instituição de ensino superior, classificada como centro universitário, que hoje diferencia bastante das faculdades isoladas. Temos em torno de 200 professores, mais de 80% tem mestrado e doutorado, nas melhores universidades brasileiras. Temos hoje cerca de 4 mil alunos, mesmo com essa crise ainda conseguimos manter alunos nessa magnitude. Temos um campus admirável, que é o melhor campus da região, com recursos muito grandes em termos de biblioteca, com mais de 100 mil volumes, que é extremamente expressivo, laboratórios modernos, empresas simuladas, que permite que se tenha uma simulação do mundo real aqui dentro. Temos um programa de pesquisa, programa de extensão também em prol do desenvolvimento do Sete Lagoas e da região. Ou seja, somos a instituição mais completa do ponto de vista de uma universidade que tem as portas abertas para o seu entorno. Recentemente, agora há poucos dias, não sei se nem se deu um mês, o FEM ganhou a nota 4 no credenciamento junto ao MEC, numa escala que vai até no máximo de 5. Já era esperada essa pontuação e o que ela representa para a instituição? Olha, Juninho, nós somos avaliados a primeira vez com o conceito 3, que é um conceito bom. Esse conceito 3, isso foi em 2011. E essas avaliações do MEC, elas objetivam basicamente o seguinte: você tem um planejamento estratégico, eles querem ver como é que você desenvolveu aquele seu planejamento, se você cumpriu o que você prometeu, do ponto de vista da gestão institucional, do ponto de vista da qualidade dos cursos que você se propôs a desenvolver, também em relação à sustentabilidade financeira e à sua infraestrutura. Nessa avaliação, nós tivemos o conceito 4 em 51 indicadores. Nós tivemos 17, 5, 32, 4 e 2, 3. Foi um avanço considerável. Mas por que foi esse avanço? Porque houve uma equipe trabalhando ao longo do tempo nesse planejamento, na execução desse planejamento, e tivemos o concurso desses professores, que são, na realidade, a alma da instituição e dos pesquisadores, de forma que atingíssemos esse resultado de excelência. Mas o que isso significa? Significa que nós temos uma qualidade de formação dos nossos alunos, de uma integração com o desenvolvimento regional, que merece a nota 4, que é muito bom, e entramos dentro de um circo restrito de instituições que tem esse conceito. Estar com você aqui hoje falando de coisa boa é muito tranquilo, mas até pouco tempo atrás, alguns anos atrás, a FEM enquanto mantenedora e o FEM enquanto centro universitário passou por momentos ruins que foram noticiados aí pela mídia, inclusive se cogitando, se especulando sobre percas de credenciamentos. O que houve de fato de ruim, houve mesmo esse momento ruim, e o que aconteceu? Houve um momento ruim que
em que uma administração anterior, o Dr. Marcelo Viana, foi um grande administrador dessa instituição, onde a Faculdade de Direito, em 2000, praticamente 2000, ela teve o seu credenciamento ameaçado. Na época, pela história que conta, a UFMG nos deu apoio através da professora Vanessa Padrão, que permaneceu um bom tempo conosco, e da professora Maria Lisboa, e conseguiram reverter esse processo. Depois disso, aí já é, já dentro de uma perspectiva, eu assumi aqui em 2005. É bem tempo. Mas bem e, no auge aí, de turbulência, exato. Porque se você falou 2000, foi aí o ápice do problema. Em 2005 havia uma grande evasão de alunos dos cursos de licenciatura, a instituição passava as dificuldades do ponto de vista de número de cursos, os cursos permaneciam os mesmos, e aí nós chegamos aqui com a equipe que se tinha, fomos trabalhando com a equipe, juntamente com o professor Heraldo, a professora Vanessa Padrão, e conseguimos o credenciamento como centro universitário em 2006. Quando nós conseguimos o centro universitário, nós tínhamos 9 cursos e conseguimos, ao longo desse tempo, ter cerca de 32 cursos autorizados, né, credenciados, e hoje em funcionamento, em função do, muitas vezes, desinteresse de cursos, principalmente da área do ensino, nós temos cerca de 18 cursos que estão em funcionamento. E esses cursos, 70% deles tem conceito 4. Então, aquele momento de turbulência são águas passadas? São, sem dúvida. Nós pegamos também problemas aqui na época de passivos trabalhistas e coisas, e você sabe como empresário que é isso. Nós conseguimos reverter esse processo e hoje a instituição é sólida, muito sólida, tanto que no MEC, na avaliação do MEC, na sustentabilidade financeira, ela conseguiu o conceito 5. Ótimo ponto, excelente. Solidez. Nós estamos passando aí por um momento delicado economicamente falando, que eu imagino que repercute diretamente nas instituições de ensino, onde você tem uma grande evasão, principalmente pela falta ou pela redução de estímulos governamentais. Como é aí a atual situação financeira da FEI e como impactou esse momento econômico nas atividades da instituição? Como eu disse, a situação econômica da FEI, do Unifem e da FEI, é muito sólida. Teve essa avaliação 5, ela é baseada nos balanços, né? Então, são balanços auditados, inclusive, por auditor credenciado pela CVM. Bem, a crise tem dois aspectos da crise. O primeiro deles que é o desemprego. Hoje já são mais de 14 milhões, né, de desempregados. Sete Lagoas não foge à regra em região. Principalmente Sete Lagoas tem uma economia industrial. Isso afetou fortemente. Sete Lagoas teve um primeiro resultado de geração de empregos há cerca de 2 meses atrás. Começou a... depois de um longo declínio. Esse aspecto do desemprego faz com que muita gente acabe postergando o seu projeto de poder ter um curso superior. Agora, o que, que a instituição faz para isso? Você sabe que nós somos uma instituição filantrópica que já 20% do nosso número de alunos já recebe bolsas, seja do ProUni, seja elas bolsas da própria fundação. Agora, um aspecto que agravou isso foi o FIES, quando o FIES já vinha numa marcha ascendente muito grande, até desmedida, né? Isso levou a uma contração. E aí o FIES começou a restringir o número de alunos que poderiam ter esse auxílio financeiro para estudar. Mesmo assim, nós temos, ainda hoje, nós temos cerca de 60% dos nossos alunos estudam com algum tipo de auxílio. 20% da filantropia, 40% do FIES, mais o crédito para valer que nós temos, e mais
tipos de bolsas que nós temos aqui, como uma bolsa que nós chamamos de bolsa de estudo flex, onde uma pessoa que está numa dificuldade momentânea, ela recorre a essa bolsa. Então nós estamos conseguindo superar essa crise, mas não só com auxílio financeiro, mas também com muita criatividade do ponto de vista de, primeiro, fazer mais com menos. Isso é muito importante, porque o Brasil não descobriu isso ainda, mas o Brasil precisa descobrir isso. Cortou o desperdício e deu eficiência aos recursos. Exatamente, exatamente. E enxugando, muitas vezes, né, setores... Otimizando aí os recursos. Você tem ideia, nós próprios da administração também fizemos cortes, né, na nossa, não só no staff, mas também no nosso próprio salário. Iniciativa nossa, porque... Se adequou no momento. Ah, adequou no momento, é lógico. Não é mais quando houve a melhoração do salário. Exatamente. A outra coisa que eu acho importante disso aí é o seguinte: uma instituição, para ela manter a sua atratividade, ela precisa ter diferenciais. E um diferencial grande que existe aqui, ao lado da qualidade, é que é uma permanente preocupação em que o aluno tenha a sua formação muito associada ao campo da prática. E que ele tenha, nesse exercício, contato com empresas, com instituições governamentais, não governamentais, que têm aqueles campos de estágio. E eu vou dar um exemplo simples nosso, mas que é muito ilustrativo, é o seguinte: um aluno, por exemplo, da área de saúde, desde que ele entra aqui, ele já está em campo, na prática, acompanhado o supervisor. Por outro lado, pode favorecer aí ao engajamento de arrumar o emprego que estava faltando. Tem dúvida, porque ele, na realidade, ele começa já a estar envolvido nesse campo profissional, e toda empresa que tem juízo, quando começa com esse tipo de atividade, ela está avaliando. Um aluno nosso, por exemplo, que vai para o estágio numa empresa. Acabou de ter um trabalho. 10 minutos. Obrigado. Não deu tempo.